Olá, pessoal, seja bem-vindo a mais um vídeo do nosso canal. E a nossa cantora linda, Thaís Reis, postou um vídeo em nossas redes sociais mostrando o seu jantar. Pois é, pessoal, Thaís está muito chique. Ela recebeu um jantar japonês. E antes de começar o nosso vídeo, eu quero pedir para você que está assistindo deixar um joinha, se inscrever no nosso canal se você não é inscrita e compartilhar o vídeo. Lembrando que a gente tem um novo Instagram do nosso canal que é nubia.ribeirooficial. Espero vocês lá, tá bom? Vamos assistir o vídeo? Galera, mal cheguei aqui na granja e o Peixe Cubo representando aqui, ó, mandaram até um bilhete pra mim. Que bom ter você na granja. Aproveite seu Peixe Cubo que fizemos com muito carinho. Vamos abrir aqui, né? Olha como ela tá aqui de Peixe Cubo, gente. Olha que delícia, cara, esse japa. É aqui na Granja Viana, gente. Eu já provei e é um dos melhores que eu já comi. Sabrina, Cláudia, olha como a mamãe tá aqui hoje. Galera, Peixe Cubo representou aqui hoje, viu? Não tem como. Esse Instagram aí, ó. Segue os bravos, porque, gente, sem condições. Olha que delícia.